Oi pessoal, boa tarde a todo mundo pessoal. Tô aqui começando o vídeo, mostrando a vocês, ó, que tá vindo chuva ali pessoal, ué. Eu tô indo agora pessoal, pra um coelho de batata. Uma batata aqui pra estar comprando um amigo dele. Aí eu tô indo lá pra ajudar. Aí comecei a vir aqui na estrada, porque só, porque ó, já tá chovendo. Aí eu decidi começar o vídeo logo aqui. Tava bem quente, pessoal, abafado hoje. E olha só. Começou a chover, pessoal. É isso aí. Agora eu vou descer lá. Vai lá, onde o pai tá comprando a batata, que é pra levar pra feira. Comprando um amigo dele. Aí, vamos lá. Vamos descer aqui, pessoal. Vai chegar lá, eu volto pra filmar. E tá chovendo, pessoal. Olha só o barulho da chuva. Olha como é que tá a formação. Tá com as nuvens. Sei que vai chover muito, pessoal, mas tá assim, ó. Aqui pronto pessoal, cheguei aqui na roça, foi vai. Pois, agora estão aqui arranjando a batata aqui, né? É. Embora que dá uma chuvada, olha só, quem vem aqui, quem pisar com falejeira tá levando o caule lá pra cima. É. Só que quando tá mudada a gotada. É isso. Né? Mudado mesmo. Eles estão ali arrancando, Roberto e Café. É, só estão ali arrancando a batata, né? Tá enrolada ali, né? Daqui a pouco nós vamos mostrar ali. É. Estão ali arrancando a batata. Eu peguei de buscar caixas brancas também, era lavada já. Já tá? Já, a lavadeira. Tem que estar assim, qualquer coisa tem que vai subir com o pau de roda. É. Botou umas batatas e leva, né? É, verdade. Olha como é que tá. Tem uma ladeira lá de chuveiro, sobe não. É. Trabalhar nós é se debater a teia aqui, ó. Era. A teia é antiga aí. É. Se não era moleque pequeno, a teia fica com a teia aqui, ó. Pronto, né, pai? Estamos funcionando aqui. É, eles continuam aqui na roda da batata, mas eu já completamos. É. Nós só tá faltando fora essa aqui, duas caixas. Fora essa aí, né? É, aí eu vou pegar uma outra caixa branca, já tem uma lá. Tem duas lá, né? É, tem duas lá. Mostrou lá? Mostrei. Carrega o todo, né, velho? É. Ah, mas já limpou o tempo, pé. E aqui, rapaz? É? É duas caçacos. É dois? É, o outro já pegou outro já. Foi bom ficar com o pelo caçado. Pronto. Põe a batatinha aí. É. Para fazer para negociar, para ela não tem aparelho. É grande, é. É. Eu gosto de batata grande, mas batata pequenininha aí vai ser não vai aqui. Vai, né, pai? É. Tem onde é a branca aqui? A branca. A branca é ali. Ah, é aquela parte ali, né? Pronto, pessoal, já estamos terminando de colher agora, né, pai? É. Tem duas caixas para ele lavar lá e duas caixas. É, pessoal, ainda faz duas, né? É, já estou mudando o carro porque chegou lá, tá? A próxima vem. É, tava em chuva, né? Choveu com só mal lá dele. É, pessoal. Aí já estamos carregando para ir adiantando, né? Porque caso chover, tem que ir adiantar mesmo estando todo, né? É isso aí. É? É. Calma lá, hein? E aqui, ó. Mostrei pra pessoa aí, ó. Aqui é a batata branca. Essa aqui é a branca. É. Vamos ver, tá ali, mas o povo ali não dá pra lá, que foi ali. Então. É. Vamos cuidar aqui pra cima. Uhum. Mas
É, pessoal. Né, a água está pesada, hein? A água está grande hoje. Só porque ele tem motor, né? Vagazinho numa primeira só para pegar. Né, Dito? É. É? Tudo tem 16 caixas. Mais de duas que eu rebaixei duas, no carro tem 18. É, 18 caixas. É, que eu rebaixei duas. Uhum. Tem mais duas lá em cima ainda. Tem mais o que ali? Uma, né? Só uma, ali. Agora vamos buscar as outras duas caixas lá, né? É, pai, falta duas, né? Lavar e subir com ela, né? Uhum. Vamos cuidar aqui, a casa já tá grande, né? É. É, vou entrar aqui pra mim aqui, não é a rede aqui, né? Os caras estão tudo cheios aqui. Vou chegar em casa aqui, vamos tirar tudo de novo pra deixar o carro descarregado. É, tem que tirar. Porque já amanhã, madrugada, né? É. Aí não pode deixar carregado não. Passar hoje, à noite e amanhã o dia não. É, pode não, né? Mas a mola ficou cheia demais, mas já tá. Uhum. Vai bater em cima já. Tem muita coisa ainda, bora. Bom, pessoal, vamos aqui, chegando em casa devagarzinho. É, e tá vai dirigindo aqui é Vitor hoje, né? Que a carrada deu grande aqui hoje. E eu já avistei a Natália e tua mãe ali, ó. Estão chegando a rainha, né? A carrada hoje, viu? Olha. A carrada hoje vai grande. Tá lá mesmo? O carro saca tá cheio. Tá nem nada. É melhor, né? Dá pra botar? Eu vou lá, mas eu sou do bonão aqui na garagem. Aí é. Ué. Tá chorando? Hã? Nada, você não vai aqui de cima. Chegou agora da rainha? Foi. Como tava a rainha Isabel? Mesmo jeito. Tava lá bom, né? Tava bom. Ó, pessoal, essa aqui minha banana tá abafada. E agora aqui, eu tô ficando surpreso que eu abafei essa banana aqui com maracujá. Ainda não consegui, é bom. Não usei nem carbureto, nem produto nenhum. Aí abafei com maracujá. Amanhã é que eu desabafo, né, Ná? É. Pra saber como é que vai ser. E essa foto aí? Tô com ela revelar uma foto. É aquela da que tá naquele quadro. Que linda, ficou, olha. Sim. Olha, pessoal, a foto que ela revelou aqui, ó. Foi o dia daquele ali, da formatura, não foi? Essa foi outro dia que nós tiramos as fotos da formatura, só da beca. Aí foi? E essa aqui foi aquele dia que eu botava aquele quadro que mãe ganhou. Sim. Bem bonito aqui, ó. É. Né? Lindo, viu, pessoal? Ó. Ah, quem chegou aí? Deu um tchau pro pessoal aí, ó. Nem sabia que ia chegar hoje. Já chegamos aqui, agora a chuva chegou, não foi, Vitor? Graças a Deus, ó. Né? Ah, o pino chegou louco. Vamos cuidar de carregar aqui um pedaço? Não.
A rada é grande demais. Vou desamarrar aqui para tirar do carro, para não ficar sacarrada toda em cima do carro. Olha que coisa linda. 3 caixas brancas e 13 vermelhas que eu peguei essa semana. 16 sacos. Levando essa semana, 16 caixas. Carrada grande semana. Oi? Qual é? Já colocou, não foi, mano? No quadrinho? O quadro que eu ganhei de dar mãe foi, olha. Aí os nós fomos buscar a foto que tinha revelado, olha. Foi? Uhum. Lindo, foi. Tem meu tamanho no meio. Fiquei meio pequenino no meio, foi? Foi. É, tinha os peitos, eu tô com fome. Cheguei na barra. É, esse aqui, esse franguinho precisa, é mansinho, ó. Eita! Vai lá logo 12, Vitor. Oxi! Eita. Sim, pessoal, agora... Só fazendo chegar da raiz, tô chovendo logo, né? Ui, mãe. É porque o povo encomendado aqui tem que levar, né? É sim, pai. É, meu pai aí vai faltar batata aqui, aí. E é? Olha. É. Que bom, viu? Pronto, pessoal. Pronto. Bom, pessoal, como o vizinho aqui tá mostrando... Nossa rotina aqui, né? É. É. Aí hoje foi o dia, hoje nós temos quinta-feira, foi o dia de nós arranjar o mangalhozinho para sexta-feira eu viajar para Palmeiras, né? É isso. Aí peguei esse bocado de batata, vermelha e branca, né? Uhum, tô vendo. Né? Graças a Deus eu peguei um bocado de mangá essa semana. É, né? Sim. O dia do aumento mais, né? É, com certeza, pai. Tem que fazer um carrinho maior para ver. Se Deus quiser. Aumentar mais o mangá para lá para as feiras, né? É, sim. Aí, pai, esse é um vídeo de hoje, gente. Espero que vocês gostem, até o próximo vídeo aí. E tchau aí, um abraço pra todo mundo. É isso, tchau, pessoal. É.